Fala pessoal, sejam todos muito bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal. Ó quem tá aqui de novo. Boa tarde. O João. E aí, João, beleza? Os dois João. Dois João de novo, né? O João da Microquímica Trade Corp. Pra quem acompanha o vídeo aí, viu aquele vídeo da casa que ia ser demolida? O João apareceu, o João também vai ser um das pessoas que vai nos dar suporte aqui. Você sabe que... Vou tornar a falar, né? Nós somos novo ainda na questão de plantio de grãos, né? A gente fez só ano passado 3 hectares, puro teste, e esse ano a gente está se comprometendo mais e sendo algo mais profissional, vamos dizer assim. Com certeza, e vamos trazer uma tecnologia aí para a gente poder agregar e aumentar essa produtividade, né, João? Isso aí. O pessoal fala, você vê, o próprio professor Visão falou, né? Em 70, 80, vamos buscar isso aí, né? Para cima. 50 é um negócio bom, né? Sim. Já começa... Vamos partir disso aí, né? Exatamente. E pessoal, aqui no canal eu tenho um compromisso com vocês que às vezes eu nem falo isso, mas eu quero ressaltar. Eu gosto de trazer tecnologia, eu gosto de trazer coisa nova. Graças a vocês, a gente tem essa visibilidade com os vídeos. Eu posso testar produtos novos e mostrar se realmente funciona ou não. E por meio disso, você pode tomar uma decisão, né? Com certeza. E também testar. Então, tipo assim, os agricultores, antes de comprar para toda a área, normalmente faz um teste. Vou falar, o que o pessoal tá usando lá? O que tá dando certo, né? Sim. Foi um... E sabe o que é interessante, João? Os agricultores, quando vão começar alguma coisa, eles normalmente fazem teste. Sim. Se eu já faço um teste prévio e divulgo pro pessoal, já é meio caminho andado. Já vai ter um resultado oficializado, já, né? É, daí já é meio caminho andado, você já faz o seu teste com mais tranquilidade, assertivo, mais, né? Assertivo. Então, acho que vale a pena, vamos tentar trazer o máximo de tecnologia e novidade no mercado para baixar o custo e aumentar aí o lucro, né? Que é com certeza. Que o pessoal busca. Trazer um resultado, né? Essa assertividade com uma lucratividade excelente, né, João? Isso aí. Então, pessoal, tudo que vocês vão ver aqui hoje... Tá? É o tratamento nosso. Vamos focar nesse vídeo mais a questão de inoculação, tratamento de semente, né? Porque é o que está na porta aí, né? É a primeira coisa que nós vamos realizar, né? Sim. Deu tempo, tá tudo certinho. Vamos iniciar o plantio, nós vamos tratar a semente e dar continuidade no plantio, né? Exatamente. E, galera, o João tem uma bomba para revelar aí, né? Vocês estão vendo o título aí que não use inoculante líquido. Não só inoculante líquido, né? Não só inoculante líquido, líquido, né? Tá aí a pegadinha. Vocês vão saber daqui a pouco, tá? Já vai começar a falar. Só que antes, se não é inscrito no canal, se inscreve. Deixa aquele likezão aí no vídeo. Verifica se tá inscrito pra não perder nenhum vídeo. Porque a partir... Já começamos, né? Mas a partir de hoje o negócio começa a ficar mais sério. Sim. E vai ter vários vídeos aí desse estilo que vocês gostam, do dia a dia, com bastante informação. E a parte de tratamento de semente, plantio, semeadura, né, todo... Então vocês vão ver, o João é um expert no assunto. Hoje a gente vai abordar a questão do inoculante, vamos também abordar a questão do tratamento que a gente vai fazer, mas não vamos nos aprofundar, porque quando a gente for usado, a gente vai, isso, vídeo por vídeo, a gente vai se aprofundando. Senão vai ficar um negócio muito extenso, né, isso, e muita informação, né? Exatamente. Vamos lá, João. Passando aqui por cima, vai. Então, esses são os produtos que a gente vai... Esse aqui é o tratamento completo de cabo a rabo da soja. De cabo a rabo. Tanto tratamento de sementes, a pulverização até enchimento de grão. Certo. Então, assim, o que nós vamos usar? O que nós temos hoje de tecnologia para tratamento de semente? A primeira questão. Não use inoculante líquido. Só inoculante líquido. Não, use inoculante turfoso, várias outras coisas. Beleza. Então, falando em inoculante líquido, tem que usar, galera. E acho que é o principal, que todo mundo usa. Sim, né? Por isso que nós colocamos ele aqui em maior, né, João? Sim, esse é a caixa maior. A caixa mestre, é o caixa guia, vamos dizer. Então esse aqui é o inoculante líquido, é o produto biológico. Então o que nós vamos fazer? Nós vamos trabalhar com duas doses de inoculante líquido por hectare. Tá. Do átimo líquido. Certo. E também, para complementar, nós vamos trabalhar no total aí com 10 doses por hectare. Então... Quanto mais nós vamos usar, mais 8 doses do átimo turfoso. Então, esse é o famoso turfoso. Esse é o turfoso. Porque não só o líquido. Assim, para a gente conseguir colocar bastante inoculante numa área de primeiro ano, nós não vamos colocar 1 litro na semente. A gente vai pegar 80 quilos de semente e colocar 1 litro. Sim. Nós já vamos viabilizar todo o restante do nosso tratamento. Entendi. Então, vamos trabalhar com 2 doses e mais 8 de turfoso. E por que a dose alta? Porque além de ser...
É, pela fixação da bactéria, né? Cada, se não me engano, você tem que aplicar 2 milhões no CD da bactéria para fixar 14, uma coisa isso, assim. Isso. Então, né? Assim, a gente fala assim em duas gramas, no mínimo 2 gramas por quilo. Tá. Que é, vamos falar assim, hoje é o recomendado pela Embrapa, o mínimo 2 gramas por quilo ou 2 ml por quilo de semente. Por ser primeiro ano, então é uma bactéria nova, nós vamos introduzir ela no ecossistema, né? Sim, no campo. Não tem, né? Não tem. A cana então, não tem. A partir do segundo ano, já vai existir um pouco daquela bactéria lá, né? Parte dessas bactérias no solo. Entendi. Então, assim, com o passar dos anos, ela vai aumentando. E aí vai exigindo menos da inoculação. Sim, né? Sim, vai exigindo menos da inoculação. Sim. Mas vamos optar por trabalhar sempre aí acima, no mínimo, trabalhar com uma dose por hectare, que seria aí ou 50 ou 100 ml para 50 quilos de semente. Entendi. Entendeu? Show de o bola. Mínimo. Além dos dois, tem mais alguma coisa que a gente vai usar como inoculação? Tem mais 2 inoculantes. Meu Deus do céu. Não use só o inoculante e o inoculante líquido. Bora lá, João. Então vamos lá. Ele não é só inoculante. Então vamos falar assim, nós vamos usar o azospirilo, nosso produto Azofix. Tá. Então o que é o azospirilo? Ele vai fixar nitrogênio e ele é um promotor de crescimento em um produto só. Sim. Então, lembrando que o professor Bizão também fala muito de azospirilo. Sim, azospirilo é uma coisa que vem crescendo muito. No milho é muito usual, na soja também, onde a gente chama de co-inoculação, com ganhos de até 15% a mais por hectare, só com o uso de azospirilo. Certo. Fora o azospirilo, João, nós vamos trabalhar com o Fosap. O que é o Fosap? O Fosap é uma bactéria solubilizadora de fósforo. Ela vai pegar aquele fósforo preso que está no solo e vai liberar para as plantas. Entendi. E fósforo é fundamental. Fundamental. Então, assim, fósforo tem que estar perto da boca da planta, que é na raiz. Então essa bactéria vai estar ali pegando esse fósforo, imagina. Principalmente essas áreas com alto ppm de fósforo. Sim. E essa bactéria vai atuar muito bem. Imagine isso aqui com o pó de rocha, que o pó de rocha também libera a carga negativa do solo e neutraliza a carga negativa e disponibiliza os nutrientes. Junto com esse trem aí, não, meu viu, Deus do céu. Sucesso total, porque você vai estar usando duas tecnologias em prol do fósforo. Sim. O fósforo é um material, é um nutriente... É de extrema importância para a cultura. E além João, disso, tem mais uma caixinha aí. É mais uma. O que é essa caixinha? Esse aqui, João, esse produto Sinflex, ele é um protetor biológico para essas bactérias. Então, assim, gente, nós estamos trabalhando com vários inoculantes, várias tecnologias, várias bactérias diferentes. Então, Bradyrhizobia, Azospirilo, Pseudomonas. Nossa. Nós vamos pegar todos esses micro-organismos que estão no ambiente ali, apropriado, e vamos jogar ele na semente. E depois no solo, que às vezes vai estar 35, 40, 50 graus. O que, que é a função do Sinflex? Ele vai proteger essas bactérias. Ah. Vai fazer uma proteção mesmo, uma proteção física, que nem uma ureia protegida. Para essas bactérias não entrar em contato com esse solo quente, ela não vier morrer mesmo. Isso, é o que acontece. Esse produto, a gente tem liberação pelo Ministério da Agricultura, com inoculante líquido até 10 dias antecipado do plantio, e nossa, no turfoso até 30. Que ele segura. Ele vai manter essas bactérias vivas durante esse período. Se a gente pegar só inoculante puro, jogar na semente, no prazo de 4 horas, 70% morreu. Ah, tá. E então, vezes... isso aqui é uma dica para quem planta muito, né? Isso. O cara planta muito lá, você deixa para você inocular de um dia para o outro, ou você quer inocular de uma vez só, isso, você tem um tempo para você plantar. Então, assim, outra pegada também desse produto Sinflex. Começamos a plantar hoje, João. Choveu. Nós estamos com a plantadeira cheia. Nossa. E aí? Retiramos tudo de novo para retratar? Para inocular de novo? Inocular de novo, para começar tudo de novo? Não. A gente tem até 10 dias com essa semente tratada. No que está na plantadeira? Que está na plantadeira, podemos plantar. Ou seja, choveu hoje. Ah, daqui 2 dias, deu previsão para plantar. Está pronto para plantar? Pode plantar. Pode plantar. Pode plantar. Entendi. Então, assim, outra pegada também que o João comentou, muito bem lembrado. Produtor que planta longe, ele tem a sede aqui, ele vai plantar 30 quilômetros daqui. Sim. Então, um dia antes, ele pode chegar aqui e tratar um bag de semente para começar no outro dia cedo. Ele pode tratar tudo a semente que ele tem e vai pode, embora. Pode, e vai tocando. Então, certo. Assim... Diminui a correria, né? E você consegue fazer um plantio mais bem detalhado. E outra coisa, fica bem caprichado. Sabe que está colocando um produto para proteger as bactérias. Porque, né, gente, sem inoculante, sem nódulos, nós não produzimos soja, né? Sim, que é aquela fixação, sempre a gente fala. Falta essa embalagem aí. O que é isso aí, João? Ô, João, então esse aqui seria, vamos falar assim, o pessoal fala, ah, e aí, João, vai usar um enraizador? O que seria o Biocrop 10? Biocrop 10 seria um produto enraizador, mas nutricional.
Tá. Então ele tem extrato de alga, bioestimulante, cobalto, molibdênio. Ele tem os micro. Tem os micronutrientes essenciais para esse início de germinação. Entendi. Então tem zinco, tem boro, manganês. Então assim, tudo que a soja precisar nesse período de germinação até os 30 dias, nós estamos colocando aqui. Ah, tá. Então você já põe direto no tratamento de semente. Direto na semente. E a grande pegada, João, ele é um produto pó. Então assim, nós já vamos trabalhar com vários líquidos aí. Entendi. Né? Então a gente vai colocar... Então o que é interessante? A gente trabalhar com um produto que é pó e a gente conseguir aumentar o líquido na semente. Entendi. Então assim, nós vamos fazer batida de 80 quilos, né? Sim. Então nós vamos aí obedecer o máximo 800 ml em 80 quilos. Tá. Show. Dentro dessa sincronia e depois... Aí a hora que a gente for fazer, nós vamos mostrar o pulo do gato também, como é a mistura... Todo Sim. esse diferencial, né, João? Show de bola. Provavelmente, todos esses tratamentos que vocês estão vendo aqui, nem sempre todo mundo faz tudo isso, né? O pessoal, às vezes, vai mais no alicerce que já está acostumado. Essas tecnologias que estão aqui, vocês vão ver no decorrer dos vídeos aí como que ela vai se comportar depois a gente plantar tudo certinho. Estou mostrando desde os primeiros passos para vocês, para não ter dúvida. Sim, né? E no dia a dia... A gente vai trabalhando isso aí, né, João? Sim. Nós vamos aprendendo junto, o pessoal vai mandando informação, nós estamos aqui para fazer aquela, como se diz, né? Aquela aula, aquela troca de ideia, né? Certo. João, tratamento de semente, ok. Ok. Produtos de cultivo. Então, vamos lá, apresenta o que a gente vai fazer e qual época de aplicação para a gente ter uma noção. Beleza, João. Então nós vamos começar. No herbicida, o que nós vamos aplicar? Nós vamos começar com o produto Vorax. Que é o primeiro biofertilizante registrado no Brasil. Então, a primeira aplicação com herbicida já vai junto. Já vai Vorax. Certo. Produto com dose de 30 ml por hectare. Tá. Então nós vamos fazer 3 de 30. Uma no herbicida, uma na primeira de fungicida e uma na segunda de fungicida. 30 ml apenas. 30 ml apenas. Show produto de com 30 ml, que a gente tem aí em média de 28 trabalhos, 5 sacos a mais por hectare, só esse produto. Ô, louco. Então assim, é um produto que traz o diferencial dentro da... Do cultivo. Top. Quando a gente for aplicar, vocês vão. A gente vai ter um. A gente vai fazer um conteúdo um pouco mais aprofundado Sim. sobre ele, galera. Então não percam os vídeos, pelo amor de Santo Antônio. Uhum. Né, João? Bora lá. Outro produto, João, que nós vamos trabalhar no herbicida: Tradecorp manganês. Manganês. Então, assim, a soja demanda manganês. Produto 100% quelatizado, na forma EDTA. Tá. Então, um produto fantástico que a gente vai fazer junto. Mistura bem com qualquer glifosato. Não vai ter problema de mistura. Show. Outro produto que nós vamos trabalhar é o Agroet, é o nosso adjuvante. Então é um produto antideriva, antiespumante, para fazer todo esse trabalho. Show. Então aí seria o herbicida. Primeira aplicação de fungicida. Esse aqui é no herbicida. Esse aqui vai também no fungicida, mas tudo bem. Vai lá, bora. Então, partiu. Assim, primeira de fungicida, nós vamos com o produto Puma. Tá. Esse produto com todos os macros e micros essencial para a soja. Depois nós vamos entrar a fundo em composição. Legal. Associado com o Vorax e mais... O molibdate. Ah, molibdênio. Que esse aqui é fósforo e molibdênio. Então, assim, o pessoal fala em soja de 50 gramas, de 20, 30, 40 gramas de molibdênio. A gente falava isso lá atrás, hoje não. O que a gente vai fazer? Nós vamos colocar 10 gramas na semente e nós vamos fazer mais duas aplicações de 25 gramas por hectare para dar um total de 60. Entendi. Que é o número ideal para soja. O número ideal para soja, tem um pouco a mais. Por quê? Ele vai atuar na fixação biológica, João. Entendi. Vai ajudar nessa Ele fixação. Ele vai ajudar na parte de fixação biológica. Ai. Galera, se chover... Ai, se chover, não, se João. Aguenta nós. Aguenta nós. Nós vamos dar trabalho aí. Vamos dar trabalho. Então, show assim... Show de João, do céu, o ano que vem não vai dar mais trabalho, mais né? Mais trabalho pra turma. Bora lá, João. Então, segunda aplicação de fungicida e terceira de fungicida, nós vamos trabalhar com esses três produtos. Tá. Então, nós vamos repetir Puma, nós vamos repetir molibdênio, molibdate. Tá. Para a gente elevar esse máximo potencial produtivo. Então, assim, passou aí, nós vamos para enchimento de grão, João. Tá. O que nós vamos trabalhar em enchimento de grão? Olha, quando nós chegar no enchimento de grão, tá quase lá, hein, João? Vai que nós abrimos esse galãozinho aqui, ó. Olha, eu vou... Nossa senhora. Aí já vai estar... Já tá, como fala, meio caminho andado já. Já vai estar bem adiantado. Olha, já. Que beleza. Então, o que é esse produto? Glutamin Calibre. Glutamin Calibre é um produto que tem Vorax na composição. Então, assim, toda aplicação vai Vorax, João. Por que no último não? Porque o Vorax está aqui dentro desse produto. Entendi. Glutamin Calibre. pH estabilizado. Então, assim, a polêmica dos potássios, o pessoal às vezes pergunta. Qual o pH? pH desse produto é estabilizado. Tem alguns produtos no mercado que o pH vai para 12. O que vai acontecer? Vai degradar o fungicida. Sim, então, sim. Em vez de ajudar... Sim, porque o pH tem que estar baixo. pH tem que estar ali. E esse produto vai deixar o pH básico.
E com a aplicação do fungicida, na verdade, ele vai melhorar a eficiência do fungicida junto com esse produto. Não vai degradar. Então tá aí, né? Tá aí. Ai, ai, ai. Esqueci. Não esqueceram alguma coisa aqui? Não, e tem aqui, né, um outro produto. Tem esse produto aí, ó. É, o Macrofol N400. Certo. Mas eu acho que esse aí nós vamos deixar um pouquinho pra frente, né, João? Ô, louco, João. Você vai fazer isso com a turma, João? Tem que deixar, não tem? Esse é a cereja do bolo? Ah, pra frente nós vamos falar um pouco mais, né? E esse aí vai causar uma polêmica, não vai? Ah, vai causar um pouquinho. Então, pessoal, se vocês não querem perder, né, sobre... Eu acho que não é nem a questão só desse produto, mas de todas as aplicações, porque quando a gente for fazer aplicação e a gente for fazer principalmente tratamento de semente agora, nós vamos mostrar o passo a passo. E assim, no tratamento de sementes, o pessoal fala, vamos falar assim, a ordem dos tratores derruba o viaduto, não vai alterar. Ah, tá. Então tem a ordem correta. Tem a ordem correta. Não é chegar, colocar lá e acabou. Ah, vou pegar tudo, vou misturar e vou colocar lá. Não. Daí então, assim, tem o passo a passo. Por quê? A semente já veio tratada com fornecido inseticida, né, João? Sim, sim. Então, assim, nós temos produtos químicos na semente e temos produtos biológicos. Entendi. Então, assim, nós temos que ter todo um processo de tratamento... Para que não prejudique as bactérias. Isso, porque acontece. Dependendo da forma, aqui é a forma que o pessoal está errando demais. Ah, tá. Tá começando aqui. Entendi. Então, assim, o cara inverteu um produto aí... Já dá biripaque. Já depois as bactérias. É, depois ele planta, vê que não dá nada, ele fala, e o produto era ruim, né? Não é, o cara que errou na hora de fazer a mistura. Assim, e tem muito cuidado nessa parte. Então, assim, o que eu falo, pessoal? Ligue, pergunte, tire informação. Né, João, outra coisa também interessante, vamos deixar o site, né? Sim, deixa o site. O site da empresa, www.microquimica-tradecorp. Lá você vai entrar em nosso time. Você vai selecionar seu estado, seu município, e vai aparecer o distrital de vendas responsável pela a sua região, que vai poder melhor atender para você tirar dúvida. Não vai tirar dúvida, né? É, porque às vezes o que a gente acaba vendo aqui, você fala, pô, vou fazer, mas aí você não sabe a consequência. Se tiver um técnico junto, o cara vai, não, você vai fazer assim, assado, né? É. E assim, então... a sequência de mistura. E outra coisa, use sempre produtos registrados para tratamento de semente. Ah, tá. Então, assim, tem esse cuidado, né? Tem esse cuidado. Lógico, tudo é importante, mas isso aqui é o que é o mais importante, né, João? Vou falar assim, isso aqui e germinação andam junto. Entendi. Então, é o principal, né? Se você errou aqui, a chance de dar errado tudo é enorme. Não, né? Tem como proceder depois? Tem. É mais difícil, mas tem. Então, mas não vai dar, a produção que ia dar, né? Então, assim, o cobalto tem que estar perto da semente... O inoculante tem que estar ali, a hora que a semente germinar, soltar as primeiras raízes ali, já vai estar ali para inocular. Então, é o... João, com bitorneira dá para a gente fazer tranquilo? Perfeito, perfeito. Tá. Dá para a gente fazer. Pessoal, assim, fala muito também em micron, mas eu também ressalto que dá para a gente fazer um excelente tratamento de semente na betoneira também. É, porque na bitorneira você está colocando tudo na semente. Tudo, né? Na semente. No micron você põe no suco, mas se esse micron entupir, você não põe no suco. Não põe. Né? Então, assim, pessoal que opta para micron, o que que eu... Vamos falar assim, um sentimento nosso. Coloque no mínimo 2 doses na semente. Por quê? É que o micron, para quem tem muita terra, o micron, ele agiliza o serviço. Agiliza. Né? Mas assim, o que pode acontecer? Acontece, às vezes você está plantando um dia, tá aquele pó, plantando no pó. Aquele pó vai pegar no bico, vai entupir micron. Sim. Às vezes vai virar, fazer uma volta lá, esquece de ligar. Então todo esse pedaço que esqueceu nesse momento... Depois vai ter problema lá na frente, vai não doar. Isso cobra lá na frente. Então é isso aí, pessoal. Basicamente, são esses os produtos, tá? Conforme a gente for utilizando, a gente vai fazer os vídeos de como, por exemplo, a inoculação, de como fazer a inoculação, é a ordem correta. Então não perca os vídeos, que vai vir muita informação aí, acho que vocês vão gostar bastante. Então, eu vou aprender junto com vocês como realmente inocular a semente, né? Nós vamos aprender todos juntos, né? Isso aí. Top, top de linha, João. João, é o seguinte... Aqui não tem mais segredo. Não tem segredo. Tá. Agora chegou a hora da gente tratar a semente. Nós vamos chegar aqui, João, fazer o passo a passo, mostrar a melhor maneira de fazer esse tratamento. E nós vamos trabalhar aí com o maior número de doses possível, por ser uma área de primeiro ano. Certo. E depois nós vamos ter mais outras aplicações que aí nós vamos acompanhando no decorrer do planejamento, né, João? Show de bola. João, é o seguinte... Parte essa parte aqui fechado. Agora a gente precisa ver a questão da semente e ver se a peneira vai funcionar. Positivo, vamos lá medir certinho, ver se não vai enroscar. Sim. E vamos tocar. E se qualquer coisa, se for enroscar, vai ter que trocar a peneira. Mas vamos lá ver. Então vocês vão acompanhar.
Bom, pessoal, seguinte. Buscamos um disco lá, né? Uma peneira. E agora a gente vai fazer o teste se essa peneira vai fazer o serviço, né? Essa peneira é de 8mm com rebaixo de 1. Eu fiquei em dúvida porque essa peneira eu testei numa soja de 6mm. 6.25, né? E essa e a soja que a gente pegou está com 5mm. Porque o ano passado, lá no Rio Grande do Sul, teve seca e não deu tanto vigor na semente, né? Mas, e aí, João? Ah, nós montamos aqui, né, João? Falando assim, você vê que ela ficou, né? Ficou legal aqui no disco. E assim, a hora que a gente tratar, ela vai inchar um pouquinho, né? Sim. Então ela tende a aumentar um pouco. Ela é capaz de chegar num 6mm fácil. Hein? Isso, aí que acontece? Do jeito que ela tá aqui, já não cai de duas, não cai nada, né? Sim. Pode ver que eu vou rodar o disco ali, ela vai cair perfeito. Ó. Então assim, não tá prendendo, né? Sim. E tá vendo? Isso aqui é importante, né? Não prender a semente, senão acaba macetando, estragando, né? Sim. E aí, ó. Já tem um rebaixo aqui, ela não fica no alto, né? Isso, é. Pra não machucar. Então esse rebaixo do disco aqui vai ajudar a hora que ela encaixar certinho, não vai ficar pulando, né? Sim. Então pode acontecer de pular, né? Se pegar aquele disco reto, sim, ela vai ficar pulando uma pra lá e pra cá, aqui não, vai encaixar ela certinho. Já cai direto. E vai embora, ficou perfeito, né? Top de linha. Então o disco não precisa mexer. Não, vamos montar desse jeito mesmo. E depois a gente já vai grafitar tudo certinho. Vocês viram? Vocês falaram pra mim, vai comprar o disco antes e depois não vai dar certo. Deu certo. Deu certinho, né? Deu certo, galera. É que eu tinha que experimentar a plantadeira. Eu só tinha aquela soja do ano passado lá. Eu montei pra experimentar, porque senão, né, João? Não, entendeu? Não tinha como. Tem jeito. Não, e assim, o legal é que toda semente que tá ali é a mesma peneira, então nós não vamos precisar trocar disco, né? Sim. Então vai começar com esse e vai terminar com ele mesmo. Show de bola. Então toda a semente lá são 5, 5,5, então é isso aí. É. E vai dar uma inchadinha por causa da inoculação. Um pouquinho, com inoculação, tratamento, mas nada exagerado. Então ela vai passar perfeito aí no furo. Show. Galera, vocês acreditam que nesse meio tempo deu uma chuvinha aqui? Ô, choveu até uma chuva boa, né? Choveu 10 milímetros, vocês creem nisso? Vai pra acabar mesmo, o pessoal do Instagram viu, né? Nossa, eu trouxe a chuva, João. Eu trouxe a chuva, pode vir toda semana, né, João? Semana. Ei, fica assim demais. Então, João? Tranquilo, combinado. Ó, a partir da semana que vem a gente vai ver como vai ser a decorrer da chuva. Evolução. Depois, chovendo de acordo, tudo certinho, plantio. Tudo certo. Tratamento de semente. A gente vai esmiuçar bem, esmiuçado, pro pessoal ter bastante informação. Acertar a plantadeira certinho, soltar na terra para plantar. Na terra. Isso aí. Show de bola. Obrigado, João. Um abraço. Obrigado, pessoal, que tá acompanhando o vídeo aí. Deixa o likezão para fortalecer, né? Deixa o comentário. Firme e forte. Firme e forte. E nós vamos nessa. Vamos, né? Que vamos. Não esquece de se inscrever, verifica se está inscrito, verifica o sininho de notificação e segue nós aí nas redes sociais que em breve tem mais novidade. Bora? Bora nessa. Isso aí, então é isso aí. Valeu, falou. Damn. Yeah.